momento ali na grande área. O Jack tenta já ligar o contra-ataque. Lúcio Flávio ia passando já o Fabinho Alves, mas dá o bote na bola, põe pra fora o Técio. Trave. Contra-ataque do Avaí com o Júnior Dutra. Daqui a pouco a gente revê aquele lance. Sai na marcação lá o Técio. Júnior Dutra tentou lá o Júnior Dutra para fazer o toque de cabeça. Chegou por ali o Rômulo. Primeiros movimentos do segundo tempo aqui na ressaca. Ficou em cima ali da linha da grande área, da entrada da grande área. Autorizado, vem levantamento. Subiu de cabeça e o Jonathan fica com ela no meio do gol. O próprio Rodrigo cobrou ali, cruzamento do outro lado, bola tocada para o meio da área. Se antecipou ali, esquisito. A zaga, bola batida. Tirou ali o Dirceu. Bate, rebate, sobe. Entrar daqui a pouquinho. Domina Buru. Abraça para o Técio. Lançamento para o Jefferson Paulista. Ganhou do Kaique. Aí vem o Jefferson Paulista. Está se desenhando. Bom ataque. Schwenk vai tentar de longe. Segura, Matheus. Porque botava, enrolava a cabeça. E aí bola vai, bola vem. O cara corre, a bandagem caía. Sangrava. E aí com isso aí, além de tudo, ela dá uma compressão melhor. E ajuda a parar o sangramento. Olha a chegada. Nada. Adriano Chuva perdeu a bola. Bruno Batata, Adriano Chuva tenta recuperar. Bruno Batata vai levando. Vem Técio, a bola sobra para ele. Fez um passe para o Almir Dias, que tem liberdade na... Final dos anos 70, início dos anos 80. Venceu pela última vez em 2001 o campeonato catarinense. Vem avançando o Técio. Tenta levar a bola à frente. Encontrou. Descolou um ótimo passe o Jefferson Paulista. Para o Bruno Rodrigues, tenta o lançamento. Técio tira. Rodrigues limpou, levou para o pé esquerdo, partiu na área, vai na linha de fundo, cruzou, bateu para trás. Bruno Batata, a bola tá sobrando. Técio rasga e tira. Meteu. Olha a bola para o Kaique na velocidade, nas costas do Adriano Chuva. Bruno Batata espera o passe, a bola vem por baixo. Tirou Técio.